Sucessa! Vai daí! Pode deixar ela aí? Vai, Carolina! É pra ter a surpresa que não vou cagar. Senta aqui com a mamãe aqui, ó, pra você ver ele dançando. Que belezinha. Nossa, que legal que foi essa foto. Lazarenta que tá cantando.
Mano, Eduarda! Faz o Boratec, o Boratec. Parece que ele gosta. Vira esse bracinho, Ana. Uau! Vira esse bracinho. Vai, rebola! João, vamos! Delícia! Onde já vamos? Que eu peguei, cara. Vai dentro da piscina, João. Que é isso daí? O que fica fazendo aí? Banco. Pra qualquer lugar? Ah. Pra fazer dono na sala. Na verdade ele fala que pra... No vídeo ele fala que pra fazer amigo. Vai do seu lugar e vai conhecer os outros. Ah, mas olha... Não, Maria Eduarda! Não! Rapaz, acho que eu vou lá pro fundo, né? Ô, João, já dá pra ser a rainha da bateria já, João. Maria Eduarda, você não consegue andar? Não? Então começa a prender, filhinha, porque suja toda a sua calça. Muito bem, já deu. Oh, cuidado aqui.